Eu vou ficar aqui aguardando um tempinho. O cronômetro tá rodando aqui. Produção, tem tempo, né? Beleza. Alguém que se habilite a vir. Por favor, você daqui, na frente. Foi o primeiro a se colocar à disposição. Pode subir por aqui, fica à vontade. Opa. Muito obrigado. Como é que você chama? Matheus. Matheus, eu vou te pedir um favor. Aqui dentro tem uma caixa preta. Ninguém sabe o que está aqui dentro, né? Nem eu. Tô brincando, eu sei, né? E eu vou te pedir um favor. Você retira para mim o que está aqui dentro, esse material, mesmo sem você saber? Não, pode tirar. Tá aí? Mostra, por favor. Pode sair. Muito obrigado. Vai ser eu. Pois então, por que que vocês não vieram quando eu chamei? Vocês acabaram de perder R$ 20. Poderia ter comprado pão de queijo e café ali fora. Pois então, o medo, a incerteza, predomina na gente. Mesmo quando a gente sabe do que pode acontecer. Vocês poderiam ter tropeçado na cadeira, poderiam ter pagado um mico qualquer, né? Se colocar aqui à disposição é complicado, né? O que se passa na nossa cabeça? O que te move? Medo, incerteza, presente, futuro. Pois então, somos nós, jovens, somos, é como nós sentimos. Nós temos medos, medos do futuro, medo do que pode acontecer agora prejudicar nosso futuro. E nisso a gente tem que tomar uma atitude, né? Meu nome é Thales Diniz e eu não viria aqui no palco, assim como a maioria de vocês, por medo, incerteza. E o que que acontece? A partir do momento que nós somos estimulados a fazer acontecer, nosso corpo começa a agir, começa a entrar em estresse. E o meu corpo, ele entra em estresse como se fosse um leão, como se tivesse vários predadores ao meu redor. Então, independente do tamanho, do porte, eu vou ter três leões correndo atrás de mim. E assim é como eu funciono. A partir desse momento, né, que houve essa formação dos leões, no meu interior surgiu uma dor, um sofrimento físico, mental. Esse sofrimento, essa dor, demorou a ser diagnosticada. Ela, até então, muitos médicos falavam que não tinha nada. Fiz vários exames, baterias de exames, tudo normal. A partir daí, fui diagnosticado como tendo a fibromialgia. Fibromialgia, só quem tem sabe como é que funciona. A fibromialgia, para vocês terem uma ideia, ela fez com que a Lady Gaga no Rock in Rio não se apresentasse. Ela deixou milhões de pessoas nas mãos. A fibromialgia, ela nada mais é que um acúmulo de ácido lático, que é aquela dor de pós-academia, quando você malha muito, crônica, ou seja, ela não melhora. E o que que acontece? Quando não melhora, vai criando ansiedade. Essa ansiedade gera medo. Então vai entrando em um poço sem fundo. Essa caixa preta que eu coloquei seria como se fosse nosso futuro, nós jovens. Um futuro incerto, que a gente não sabe, né? Devemos correr atrás desse futuro para ver o que que nos encontra. Pelo fato disso, de ter desenvolvido a fibromialgia, eu comecei a criar uma outra perspectiva de vida. Porque cheguei a fazer várias terapias medicamentosas, psiquiátricas, psicológicas, acupuntura, e nada, nada
Daí eu comecei a pensar nessa dor. Vale ressaltar também que desde o colégio eu tive várias incertezas quanto à minha profissão. Né? Assim como a maioria dos jovens, é muito difícil escolher o que você vai fazer no futuro. E eu sou muito grato a Deus por ter escolhido minha profissão certa, desde o início. Meu nome é Thales, eu tenho 21 anos. E essa perspectiva de vida do meu futuro, essa certeza, começou a me dar anseio, começou a me dar força, começou a me dar vontade de viver, perspectiva de vida. A partir daí, nós perguntamos, né? O que nós sabemos dos outros? Eu estou aqui, sou uma pessoa extremamente normal, mas eu vivo da seguinte forma, com um peso, que é a fibromialgia. É como se o peso fosse distribuído no meu organismo, principalmente nos meus braços, que é a minha obra, né, minha mão que eu atuo, né, na odontologia, por meio dos meus pacientes. E por incrível que pareça, na hora que eu atendo, essa dor ela é controlada pelo fato da nossa mente controlar, né? Nosso organismo é muito inteligente, ele distribui as cargas. Então, ele distribui a carga emocional e física, justamente para não sobrecarregar. A partir daí, eu comecei a me aceitar. Aceitei a dor. Revolução. Porque não é fácil você aceitar um peso que você carrega todos os dias. A partir disso, eu comecei a viver. A liberdade nos dá força. E me traz leveza. E eu sinto essa leveza na hora que eu tiro um peso do organismo. O que nós sabemos dos outros? Nós, jovens, vivemos uma era totalmente diferenciada, a era digital. Uma era que, como se existisse um mundo paralelo. O que nós sabemos dos outros, o que nós sabemos dos outros que estão nos outros perfis do Facebook, Instagram, Twitter? Respeito. Primeira coisa que deve se fazer. Por meio disso, né, dessa era digital, estudos começaram a pesquisar o dano que foi causado no nosso psicológico. Esse estresse emocional era positivo, era negativo, a tecnologia estava entrando. E a gente tem que saber aproveitá-la. Né? E tem estudos que comprovam que após 10 minutos olhando o feed do Instagram, causa uma depressão no sistema nervoso central. Pois então, a era digital veio com o fundo e eu resolvi investir no meu futuro. Investir na minha profissão. Investir na minha missão de vida aqui na Terra. A tecnologia me proporcionou um melhor planejamento, uma melhor conduta técnica aos meus pacientes, proporcionou uma melhor amplitude de visão e conhecimento do ser humano. Nós, dentistas, nós, seres humanos, não lidamos com dentes ou seres sobrenaturais, nós lidamos com pessoas, pessoas com almas. E essas almas são questionáveis, são duvidosas, ninguém sabe o que está por trás. E muitas vezes vão ter aqueles que vão te frear, que vão tentar te puxar para trás. Eu sempre fui eu descobri, na verdade, que uma das minhas paixões é ensinar. Aprendi na faculdade. E a partir do segundo período, que foi quando eu comecei a dar monitorias, que foi me dando maior perspectiva, ensinar, passar da melhor forma possível o conhecimento para os outros. Fui monitor de anatomia, cabeça e pessoas durante 3 anos... de oclusão, radiologia, periodontia, são disciplinas básicas para você tratar o paciente, utilizar de uma odontologia digna. E a partir daí, nós vamos fazendo escolhas. E vão sempre existir aqueles que vão te frear. Sonhar.
Isso é o que devemos fazer. Não pare. Sonhe. Você com 50, 70, 80, sonhe. A vida continua. A vida continua. Por meio disso, escutamos vários comentários. Escutamos comentários daqueles: você está muito novo, não faz esse curso não. Ou até mesmo aquelas pessoas que falam: você está indo contra as regularidades, está indo contra a maré. Só que não, né? Temos às vezes que bater o pé e falar que é isso que eu quero, é isso que eu vou alcançar. E corremos atrás, sempre. Não é sorte. Tudo vem de um trabalho duro. Acordar às 6, sair da faculdade às 7, não é fácil. Devemos sempre honrar o nosso trabalho. Lutar. Lutar é algo que devemos ter na nossa cabeça. E a partir disso, começamos a fazer revoluções na faculdade. Principalmente aqui na PUC, onde eu criei junto com uma equipe sensacional a primeira liga acadêmica de odontologia. E a partir daí surgiram várias outras. Consequentemente, a gente consegue mudar o nosso futuro da profissão. Conseguimos mudar a dignidade, conseguimos mudar a eficácia dos tratamentos. E o mais incrível é que surgiu efeitos em outras áreas da graduação, como na biologia, nas ciências biológicas, onde foi criada a primeira liga de neuroanatomia. Grato, muito, sou muito grato. E a partir daí surge o Sorriso Invisível, da primeira liga acadêmica, que chama LACP. O Sorriso Invisível é um projeto que foi criado em 2018, um projeto em Belo Horizonte, onde nós atendíamos moradores de ruas, levando kits de higiene oral, a gente orientava os pacientes, levava o cobertor, e o melhor era que a gente olhava o paciente por um complexo como ser humano e via se ele tinha essa necessidade rápida de tratamento. E muitos desses moradores de rua, por ter um psicológico afetado, eles desenvolviam uma anomalia, eles desenvolviam um tipo de câncer também. E daí a gente caminhava para cá, para a PUC, para iniciar o tratamento. Obrigado à PUC por ter nos apoiado desde o início. Portanto, devemos valorizar. Valorizar a vida, valorizar o que nós temos, valorizar a nossa família, que poucas vezes é difícil falar eu te amo, mas eu te amo. E aí a gente vai tendo resultados clínicos de maneiras excelentes. Essa, por exemplo, uma cirurgia plástica periodontal, a gente vai investindo nessa tecnologia digital. Essa reabilitação num paciente também carente, de maneira extremamente natural, inovadora. E daí a gente busca sempre resolver. Resolver é a palavra-chave. Todos nós, cada um na sua profissão, no seu trabalho, na sua vida pessoal. É isso que nós buscamos, resolver nossos problemas, né? Que problemas sempre vão existir. A gente não tem escape. E a partir daí, resolvendo nossos problemas, nós começamos a desenvolver habilidades. E essas habilidades são o que nos faz evoluir. E nós temos que estar dispostos a essa situação. Sorriso invisível. Invisível não só para eles, os moradores de ruas que não têm aparato, mas para a gente que também desconhece a realidade. No Sorriso Invisível, um caso me chocou muito. Foi extremamente marcante para mim. Um ex-morador de rua, extremamente simpático, ele tinha uma higienização oral boa, ele tinha uma perspectiva de vida boa em relação aos demais. E adivinha qual que era a principal queixa dele? Estética. Estética era a principal queixa dele. Ele tinha medo, ele tinha receio de chegar na casa dele, deparar com a filha dele sem um dente da frente. E isso nos chocou muito, né? É triste saber que ainda acontecem essas situações no nosso país.
e nós, jovens, temos capacidades, nós temos força para mudar essa situação. Portanto, viva, contagie energia positiva, contagie alegria, felicidade. Fale o eu te amo, por mais difícil que seja. Se não for por palavras, fala dentro do seu coração. Valorize a sua vida e valorize toda a sua saúde física e mental. Muito obrigado. Obrigado.